E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Dark Pelo Rotom. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Descendo a Porrada. E hoje a gente vai ver os vazamentos de multiversos. E, cara, tem muita coisa legal. Tá meio atrasado esse vídeo, mas é porque teve mais vazamentos recentes e todos eles são muito bacanas. Sem mais enrolação, simbora pro vídeo. Nesse exato momento que eu tô gravando, ainda não entrou, mas possivelmente agora que esse vídeo chegou no ar, este evento aí do multiverso já deve ter começado. E se meu calendário tá correto, eu já fiz até vídeo sobre ele e saiu ontem, porque é pra esse vídeo tá saindo na quarta. Eu tô gravando na segunda. As skins que a gente tem essa aí da Mulher Maravilha, que é lindaça, eu particularmente curti. Vai ter uma outra dela aqui nos vazamentos também. Também vai chegar skin pro Joker, lindaça essa aí. Também vai ter skin pra Marceline, mas calma, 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 que a Marceline tá previsto ali pra 17 de dezembro ou 24 de dezembro. De acordo com as linhas de código ali, eu acho que é 17, mas eu não tenho certeza, isso é vazamento, tá? A gente só sabe que chega em dezembro. Mas sim, já temos skins dela. Também temos uma gameplay que eu não vou mostrar aqui, porque normalmente esses leaks maiores, coisa mais grandiosa, que é tipo a gameplay, eu receberia strike aqui no canal. Então eu só vou mostrar as skins mesmo. Apesar da gameplay, nem vale a pena vocês olharem, porque tá tudo em alfas, a animação tá tudo quebrada e tem tipo uma foto do The Big Bang Theory na frente, justamente pra não dar problema. Bom, seguindo, a gente tem a Marceline aqui nesse visual, que eu achei lindo pra caramba. Inclusive, eu acho que lembra uma concept feita por fã. Essa aqui vai ser a fotinho dela pra você escolher. Quer dizer, você não escolhe, né? É a fotinho dela, acabou. Daí quando for jogar ali, seja pra usar como foto de perfil ou contra ela, né? Eu acho que vai ficar essa fotinho aí. Seguindo, a gente vai ter uma versão dela punk. E meu Deus, cara, eu também quero essa skin aqui. Eu achei muito da hora. Ela também usa esse visual no desenho. Vai ter um emote com o baixo dela. Inclusive, creio eu que esse baixo vai ser aquele tipo de emote que você pode fazer musicalmente, que nem aconteceu com o do Marvin, sendo ele bem da hora. Seguindo, essa skin aí do Batman já deve ter chegado no jogo. Tá lindaça também. Também tem essa aí do Salsicha, que se eu não me engano ela tá no PvE. Eu não sei porque eu não joguei PvE, tá? Eu assumo. Ok, me desculpa. Vocês me pegaram, mas eu vou zerar a campanha. É porque eu tô enrolando mesmo. Seguindo, a gente tem esse visual aí da Mulher Maravilha também. Vai ser uma nova skin lindaça, cara. Na mesma pegada que essa aqui da Velma, e também vai ter uma do Taz. Cara, tudo muito lindo. Também temos essa aqui da Velma, que é bem simplesinha, mas é a versão de inverno. Assim como também tem a do Salsicha, que vimos mais cedo. Vai ter um cachorrena de Brony, tá ligado? Essa skin aí me lembra muito aqueles Brones, que são os fãs de My Little Pony. Inclusive, igualzinho esse cara aí. Seguindo, vai rolar um camp e uma plataforma chamada Plat Fighter. É basicamente um campeonato, um circuito de jogos de luta. E esse camp, eu não sei como vai funcionar, mas vai ter umas skins tematizadas. Eu não sei se é só pra quem participar do campeonato, e aqui no Brasil F, né? Porque a gente não tem. Ou vai chegar na loja do jogo e, né, as compras da skin pode ajudar na premiação. Não sei como é que vai funcionar. Tem jogo de luta que faz assim. De qualquer forma, é algo bem simples, como a do Batman, essa aí também da Mulher Maravilha. Depois a gente tem um do Pernalonga e da Arlequina também. Todas elas bem simplesona. Também temos a skin do Steve Universo Futuro. Já tinha sido vazada há um certo tempo. Talvez nesse momento já esteja até no game. Também vai ter um evento de Natal. Não temos nenhuma informação de skin, a não ser esse wallpaper aí lindaço do Cachorrena, que, óbvio, sempre chega skin pro Cachorrena. Mas parece que não vai chegar de Natal, né? Porque, um, eu acho que ele já tem. E dois, que pelo menos esse wallpaper ele não tá vestido de Papai Noel. Eu quero outras skins vestido de Papai Noel, mas eu acho que a gente vai receber só suéter feio e umas cores estranhas, que nem a do Gigante de Ferro lá congelado. Ou, sei lá, né, mano, quem sabe no update da Marceline venha mais skins interessantes natalina. Agora se liga só nessa fase de Mad Max que vai vir. Óbvio que ela não tá pronta, tá? Mas isso aqui é animal, cara. Você tá vendo o Rick, também do outro lado o Salsicha, e do nada algo se aproximando. Aí quebra, e claro, não tem as texturas, mas dá pra entender muito bem que isso aí é um caminhão. Ele chegou quebrando e, tipo, tá ligado que tem lá no Mad Max aquele cara que toca guitarra no caminhão? Basicamente essa é a parada e a vibe desse mapa. Eu creio que ele não vai chegar pra ranqueada, infelizmente, porque eu acho sim que esses mapas tem que virem. E olha só, cara, tem como tu ir até num caminhãozinho, parece uma caixa de fósforo, né? Mas ele tá do outro lado. Eu defendo esses mapas pra ranqueada, deixa eu te explicar. Talvez não com esse caminhãozinho do lado, mas justamente porque tem personagens que tem vantagem com isso. Pô, tem mapa alto, daí tem personagem que é pesado que leva vantagem, é difícil de empurrar o cara pro alto. Por que que não pode ter uns mapas assim que ajuda outros tipos de personagem? Eu não tô falando pra ter mapa estilo Abate Caverna, que quando tu anda no morcego tu toma dano, ou na fumaça tu fica invisível. Não, é só com algumas mínimas alterações. Nada que te derrube, que nem, sei lá, o macaco louco que fica atirando e quebrando o mapa no meio. Eu não sou tão a favor. O do quebrar um mapa, é, não também, porque fica muito curtinho e fica muita apelação. Mas o tiro dele eu também não concordo. Mas esse tipo de mapa aqui eu acho que deveria sim entrar. E também com os esqueletos diferentes, alguns tendo parede, justamente pelo que eu mencionei de ter diferente
diferenças. Pô, eu sempre cito Tekken aqui. Tem fase que é infinita e alguns personagens levam vantagem porque utilizam combos que são mais longos e tu anda mais enquanto bate. Tem outras fases que são mais curtas e tem parede. E tem personagens que os combos mais fortes são na parede. E também tem fases que a parede quebra, o que te faz dar uma continuidade. E tudo isso é muito legal e coloca mixagens de gameplay mais da hora. Ia ser legal ver isso aqui no Multiversus. Mais uma vez, não uma fase tão desgraçada, né? Mas vocês entenderam. Tipo essa outra aqui que vazou do Over the Garden Wall. Eu não sei se caberia, né? Porque tem uma bola ali, quer dizer, eu esqueci o nome, né? Aquele bagulho ali que parece de hamster, que dá dano. Aqui também tem uma outra versão, que é essa que eu já acharia mais da hora, que tem uma lama e você não morre quando cai na lama. Na verdade, só morre quando é expulso lá pra fora. E ela é uma fase bem grandona. Essa aqui parece o tipo de fase que você cai na porrada com o cara e é mó divertido, tá ligado? E quando tá lá embaixo, fica morrendo de medo de morrer cedo. Isso aqui é legal demais, mano. Eu acho da hora. Claro que os mapas não estão funcionais ainda. É tudo pra teste. Tem um outro aqui com água também. Mas é tudo bem mínimo, sem textura ainda. Porque como eu mencionei, é tudo vazado e de teste. E falando em vazamento, a gente também tem uma fase de Primal. Eu não sei se essa fase é de uma animação da Warner que se chama Primal mesmo. O que faria sentido, porque tem um bagulho ali, sei lá, dinossauro? Não sei. E aparentemente ela vai ter um efeito de cair uns raios. Então do nada pode cair um raio em você. Legal, né? Seguindo, a gente também vai ter a fase da praia, que era feiona, né? Essa aí é um antigo visual. Eles claramente não tinham trabalhado tanto nela, só deram uma esticada em uma coisa ou outra e entregaram o mapa, mas agora eles trabalharam melhor. Olha só como é que ela vai voltar pro jogo. Vai ter piscina, vai ter uma bola ali no meio, que possivelmente vai ser pro casual, e as plataformas são tudo estranha. Mas beleza, pra quem curte, acho que vai curtir. A partir de agora, a gente vai ver concepts antigas que foram vazadas, mas não tão antigas. Foi ali na temporada 2, a entrada do Beetlejuice e Samurai Jack. Bom, o que vem por aí é justamente uma fase Acme, e eu creio que deva chegar junto com o Patolino, e a minha aposta é que o Patolino vem na próxima temporada, mas é só uma aposta mesmo. Seguindo, também vai ter uma outra fase Acme, e aqui tem o Pernalonga, tem uma parte de baixo da fase que eu não sei se vai ser acessível, tem a árvore ali, tudo muito da hora, e isso aqui é pra um futuro. Também tem uma fase do Pink e o Cérebro, curiosamente muito linda também, tudo que a gente tá vendo aqui é concept e não obviamente a modelagem final, até porque dá pra ver que tá bem desenhadinho. Queria muito ver isso aqui chegando no jogo, e possível que vai chegar, tá? Porque essas fases já estão há um certo tempo sendo vazadas. Inclusive aquela do Gremlin tinha esse concept aí. Eu não sei se ele foi abandonado, esse estilo de plataforma, mas eu espero que não. Porque eu acho que essa aqui cabe mais em ranqueada do que a que temos hoje, já que ela tem uns elevadores e é uma coisa meio estranha. Eu ia gostar de ver isso aqui em ranqueada. Aliás, tá precisando de fase pro ranqueada, é sempre a mesma coisa. Que tal conversar um pouquinho mais sobre personagens, então? Primeiro, o Rei da Noite foi muito mencionado e está sendo muito mencionado nos arquivos do jogo. Não tem nada de modelagem, mas tem vários arquivos de referência a ele. Outro personagem que também tem muita referência e possivelmente deve chegar na próxima temporada é o Aquaman, porque ele foi colocado numa pasta que eventualmente chegará no jogo. E quando os personagens são movidos pra essa pasta, significa que o lançamento tá próximo. Então ele deve ser um dos próximos personagens selecionados. Inclusive, vazou que ele vai ter um Octopus junto com ele. Bom, também teve algumas referências a Ruby Rose, que ela é de uma anime, eu acho que é da Warner, alguma coisa assim, mas o Licker tinha se enganado. Muita gente já tava especulando e só vim trazer essa informação aqui, que ele achou que era coisa nova da personagem, novas referências, o que indicaria que ela poderia estar chegando, mas não. Todas as referências que tem continuam dentro do jogo, mas é tudo antigo. É importante trazer isso, senão vai ter gente comentando, falando, ah, Dark, teve coisa nova da Ruby Rose. Não, só o Licker se confundiu mesmo, depois ele até pediu desculpa. Mas uma coisa que chegou recente é que parece que a PFG já está trabalhando e já tá adicionando nos arquivos do jogo skins do Patolino. Então é outro personagem que também deve estar próximo. Eu diria que são esses dois os próximos, Aquaman e Patolino, já que a PFG já está trabalhando nos cosméticos de um e outro já deve estar por chegar. Ou talvez a Bruxa Má, fica entre esses três. Só que a Bruxa Má não teve mais nenhum leak recente. Seguindo, agora é fofoca, de graça, tá? Eu vou botar isso aqui. Muitos players, inclusive eu, tô no time falando que a Ravenna está apelona. Cara, a Ravenna, ela tá com uns golpes muito chatos, ela tem muita prioridade, tá forte pra caramba, gameplay de corvo, muita coisa, ela tá muito forte. Se você sabe jogar com ela, sabe o mínimo, sabe que ela tá boa pra caramba. Bom, os players também estão com essa mesma opinião, e eu percebi que um dos PR manager, o Nakati, não tá muito contente com a opinião da galera. E aí vem a polêmica, talvez porque ele jogue com ela. Eu vi um cara fazendo uma thread gigantona explicando o que que deveria ser nerfado na Ravenna, e o Nakati respondeu falando que ela não é tão forte assim, sei lá o que, defendendo. Aí no Discord, no Multiversus, um outro cara chamado Ino foi lá e causou, falando assim, eu não
não vou fingir que os ADM da comunidade, os desenvolvedores, não pesam a mão nos seus personagens favoritos pra bufar e nerfar. Aí o Nakati mandou um, e aí? Lá em cima falando um sup, e o Hino já putaço mandou um perdedor, e aí ele foi banido. É só isso mesmo, teve ban, briga assada por causa da Ravena, e tá certo. Por mim tá, né, eu gosto de ver briga, de longe assim, tá de boa. Quero saber a sua opinião, o que você acha da Ravena, o que achou dos vazamentos, deixa aí embaixo nos comentários, se inscreva no canal, ative o sininho, e é isso, valeu, falou, até a próxima, fui!